parte. Querer te ver todo dia é mais que amizade. Você é parte da família, faz parte. Nem precisa marcar no Maceió Shopping. A gente vai se encontrar. Faz parte da sua família, Maceió Shopping. Quero te ter todo dia. Que bom que você voltou. Seja sempre bem-vindo ao Maceió Shopping, o shopping que faz parte da sua família. Maceió Shopping, quero te ter todo dia. Muito boa noite, está no ar o Factual desta sexta-feira, dia 26 de março de 2021. São 18 horas e 14 minutos. A partir de agora, você fica muito bem informado com a análise das principais notícias do dia. E hoje o jornal vai falar muito sobre vacinação. Tem vacina da Sputnik, que foi autorizada, né? A lei foi sancionada pelo governador Renan Filho e Alagoas vai poder adquirir doses da vacina russa. A previsão é que em abril cheguem os primeiros lotes, né? Chegue aqui a Alagoas o primeiro lote. Tem início da vacinação dos idosos de 67 anos, tem mais vacinas da Coronavac e da AstraZeneca chegando hoje em Alagoas, chegaram agora há pouco aqui no estado, que vai permitir o Alagoas seguir imunizando e ampliando também a faixa etária. E tem a vacina brasileira da Butanvac, né? Que foi anunciada pelo governador João Dória de São Paulo. E, na sequência, o governo federal também anunciou uma nova vacina 100% brasileira. A gente vai trazer todos os detalhes, entre outras notícias. E comigo está ele, Derek Gustavo, ao vivo, via Skype, direto de casa, se resguardando, mas logo, logo estará aqui também presencialmente. Boa noite, Derek. Tudo bem com você? Boa noite, Lucas. Boa noite a todo mundo. A semana que vem já estou de volta aí. A redação do Acta, por enquanto aqui de casa, mas trazendo também as informações lá no portal Acta e agora aqui no Factual também. Estamos juntos. Muito bem, então todas essas notícias e mais algumas vocês vão poder conferir logo, logo após esse recado dos nossos patrocinadores. Não sai daí, vai compartilhando o nosso link, aproveita, já deixa o link, o like também no nosso vídeo e a gente se vê já já. A internet caiu. O e-mail falhou. Maquininha travou. E o cliente se mandou. A Alu Telecom tem uma das melhores coberturas em fibra ótica do Brasil. São mais de 17 anos de experiência e 35 mil quilômetros de fibra ótica espalhadas pelo país. Acesse o site e saiba mais. Alu Telecom. Conexão de verdade. Entenda como a Braskem apoia os comerciantes e empresários nas áreas de desocupação. Assim como acontece com as famílias, comerciantes e empresários têm apoio para a mudança do seu estabelecimento, incluindo equipamentos, instalações e estoque. O atendimento é feito por uma equipe exclusiva e especializada. É possível pedir um adiantamento da compensação para cobrir outras despesas da realocação. O valor dependerá das necessidades de cada negócio. Já para calcular a indenização, são levados em conta o tipo de negócio, faturamento e as características do imóvel. A Braskem paga ainda o advogado escolhido pelo comerciante ou empresário. Com a proposta de indenização aceita, o valor é depositado em até 5 dias após a homologação na Justiça. Até agora, 96% dos comércios já foram realocados e mais de 500 propostas aceitas. Saiba mais em braskem.com.br/alagoas. 18 horas e 17 minutos, a gente já começa com os números atualizados da Covid-19 aqui em Alagoas, de acordo com o boletim da Secretaria Estadual de Saúde. Números na tela, casos confirmados,
mais 669, são 150.366 no total. E olha só, número de óbitos 23, mais uma vez um número muito alto. Salvo engano, foram apenas 4 dias que tivemos, em toda essa pandemia, números maiores que 23 mortes em 24 horas. E isso aconteceu no ano passado, né? Esse ano a gente teve agora já essa semana também 23 mortes. Ou seja, é uma preocupação em relação ao número de óbitos e mostra que a pandemia segue avançando aqui em Alagoas. Casos recuperados, de pacientes recuperados, mais 754, total 142.113. Número de casos suspeitos, um aumento de 257 casos, 10.328 ao todo. Vacinados, 255.574. Vamos para a próxima cartela, que diz respeito à ocupação dos leitos exclusivos até o dia 25, ou seja, ontem, 4 da tarde. Taxa de ocupação total 70%, uma leve queda de 1%. Leitos com respirador Maceió 86%, caiu 2 pontos percentuais, mas ainda assim é um número muito alto. No interior 77%, permanece o mesmo índice. Apenas as UTIs, e aí a gente observa uma redução de 4%. A gente trouxe aqui ontem, estava em 93% aqui em Maceió e agora tem 89%. No interior 84% segue inalterado. Quanto aos óbitos, as cidades que registraram mortes foram Maceió, Boca da Mata, Coruripe, Mata Grande, União dos Palmares, Senador Rui Palmeira, São José da Laje, São Miguel dos Campos, Palmeira dos Índios e Arapiraca. A vítima mais nova foi de Boca da Mata, um homem de 36 anos, tinha obesidade e diabetes como comorbidades. E a vítima mais velha, de São José da Laje, um homem de 96 anos, sem comorbidades. Então esses, portanto, são os números da Covid-19. Agora, hoje, aqui em Maceió, a prefeitura começou a imunizar os idosos de 67 anos. E aí conseguiu ampliar, né, mais uma vez a faixa etária. Então, muita gente acordou cedo, se dirigiu a um dos pontos de vacinação para garantir logo essa imunização, né? Além dos idosos, os trabalhadores de saúde com 50 anos ou mais continuam sendo vacinados aqui na capital. E com o objetivo de abrir um canal em que as pessoas possam acompanhar o avanço da imunização e garantir transparência nas informações, a Prefeitura de Maceió criou o Vacina Maceió, que é um portal atualizado diariamente com os números da campanha aqui na cidade. O endereço é o vacinamaceio.al.gov.br. Eu vou pedir até para o diretor colocar na tela aí, para a gente dar uma olhada no vacinômetro. Até o momento, o total de doses aplicadas aqui na capital de Alagoas, 107.201 doses. Esse, através desse endereço, né, vacina.maceió.al.gov.br, você pode acompanhar todos os dados da vacina, da vacinação aqui em Maceió, na capital de Alagoas. E por falar em vacina, o Ministério da Saúde enviou hoje mais de 70 mil doses de vacinas aqui para Alagoas. Ao todo foram 70.200 doses divididas, né, entre vacinas da AstraZeneca e da Coronavac. Foram 28.600 doses da AstraZeneca e 41.600 da Coronavac. Você vê aí imagens aí do descarregamento, né, das doses sendo descarregadas lá na sede do PNI, no Farol. Segundo a CESAL, com essa nova remessa de vacinas, passarão a ser contemplados pela vacinação os idosos de 66 e 67 anos de idade, que em Alagoas. A gente falou de Maceió, que já começou a vacinar os idosos de 67, mas para todo o estado, né, essas vacinas que chegaram hoje serão aplicadas nos idosos de 66 e 67 anos de idade. Simultaneamente, terá continuidade a campanha de vacinação dos profissionais da saúde, com idades entre 45 e 49 anos. Alagoas já recebeu, ao todo,
409.600 doses de vacinas contra a Covid-19. Com essa nova remessa que chegou hoje, o estado irá totalizar 479.860 doses de imunizantes. Derek e Gustavo, muito boa noite mais uma vez, vou acioná-lo pela primeira vez, né? Importante essa chegada das vacinas, né? Porque aos poucos o estado consegue avançar. É, e acho que a palavra é a chave aí mesmo, aos poucos, né? Que as vacinas têm chegado a conta-gotas. A gente vai trazer daqui a pouco, inclusive, boas notícias das vacinas do Butantan, vacina do governo federal, né? Apoiada pelo governo federal, que o Bolsonaro anunciou uma vez, mas não havia muitos detalhes hoje. Coincidentemente, a gente teve justamente duas notícias de vacinas nacionais. A gente fala sobre isso já já, mas é importante. E a gente espera que essa quantidade de vacinas entregue aumente, né? Porque está ainda muito no conta-gotas. Eu estava dando uma olhada, até compartilhei no meu Twitter, que a sequência de vacinação, depois que acabarem os idosos, você não vai continuar na faixa etária, por faixa etária. Você vai entrar nas pessoas com comorbidades, você vai entrar nas Forças Armadas, professores, profissionais de transporte público. Então tem muita gente ainda esperando para depois você voltar nos grupos por idade. Vai demorar ainda um bocado e a gente espera que aumente, né, a quantidade de vacina que chega para os estados para adiantar esse cronograma, né? Mas do jeito que está, vai demorar um bocadinho. É bom, está chegando, né, ainda que não seja a quantidade ideal, mas está chegando, mas a gente espera que chegue um pouquinho mais, né? É, a expectativa é sempre por um cenário bem melhor, né? Mas hoje o governador Renan Filho, ele foi até as redes sociais anunciar que sancionou a lei que autoriza o estado a comprar doses da Sputnik V, que é a vacina russa. E essa lei foi aprovada na Assembleia Legislativa, por conta da burocracia, era um pré-requisito, né? E a expectativa é que após essa assinatura de contrato, né, com o governo russo, as primeiras doses cheguem a Alagoas ainda em abril. O governador Renan Filho falou sobre isso nas redes sociais, inclusive mostrou o documento lá assinado, né, sancionando a lei. Vamos ver. Agora há pouco, eu assinei a sanção da lei, olha aqui ela, a lei está aqui, ó. Assinei a sanção da lei que autorizou o governo do estado de Alagoas a adquirir as vacinas Sputnik. Esse foi um passo muito importante para a gente assinar o contrato com o Fundo Soberano Russo, e assim avançarmos na aquisição da Sputnik. A expectativa é que agora, em abril já, nós recebamos o primeiro lote de vacinas Sputnik para potencializar o Plano Nacional de Imunização e garantir o quanto antes a imunização do povo de Alagoas e a imunização do povo brasileiro. Eu queria passar uma outra informação para vocês, que hoje, às 4 horas da tarde, nós teremos uma reunião com o ministro da Saúde, o novo ministro da Saúde, Marcelo Queiroga. Eu vou colocar na reunião o que tenho dito ao longo dos últimos dias, que é fundamental que o ministro paute o seu trabalho nas evidências científicas e tenha autonomia para cumprir o que é necessário, para fazer valer as premissas do SUS e os preceitos constitucionais que estabelecem a competência paralela, conjunta para estados, municípios e a União nesse combate. A gente precisa estabelecer esse caminho de maneira mais clara para que os resultados no combate à pandemia no Brasil sejam mais efetivos, a gente possa conseguir salvar o maior número de vidas possível e também a gente consiga diminuir o número de casos para sairmos desse pico da pandemia que atrapalha tanto o Brasil. Eu queria dizer também que na sanção de hoje eu fiz um veto na legislação das vacinas, porque para adquirir as vacinas nós vamos precisar remanejar um volume de recurso considerável. Essas vacinas vão somar um investimento para Alagoas da ordem de 21 milhões de dólares aproximadamente. Isso vai depender da taxa de câmbio no dia,
Mas nós vamos ter que remanejar de outras rubricas orçamentárias os recursos para fazer a aquisição da vacina, dado que no ano passado a gente não sabia que o Estado teria que utilizar esses recursos para comprar vacina, portanto não provisionamos no orçamento, não previmos no orçamento esse recurso. Então a Assembleia Legislativa autorizou que nós façamos um remanejamento. Entretanto, no parágrafo segundo no segundo parágrafo do artigo 2º, eles estabeleceram que a gente precisava cumprir o limite de remanejamento estabelecido na lei orçamentária. Como esse limite já está muito próximo do final, não daria para remanejar e cumprir o limite. Como eu acredito que os parlamentares não desejavam impedir o Estado de comprar vacina, ao contrário, a votação foi por ampla maioria, eu estou vetando esse artigo, porque assim a gente vai conseguir sim assinar o contrato, comprar a vacina Sputnik e acelerar a vacinação em Alagoas e no Brasil. E eu estou fazendo esse esclarecimento para também explicar aos deputados alagoanos a motivação desse veto, tá bom? Muito bem, tá aí então o anúncio feito pelo governador, a expectativa aumenta. E vocês, o que é que acham, né? O Daniel Ziliani, nosso diretor aqui, que é pau para toda obra, ataca de apresentador, de editor, enfim, um homem é mil e uma utilidades. Colocou aqui, né? E aí, pessoal, será que agora vai nova vacina do Butantan, do governo federal, além da vacina russa? O que é que vocês acham aí? Vai colocando sua opinião no nosso chat aqui que a gente vai lendo, né? A Lua Bezerra colocou aqui: vacina chegando aos poucos, por esforço do tão mal falado governador, porque se dependesse do capitão Cloroquina, tinha 10 pessoas vacinadas e olhe lá, né? Elias Passa: eu gostaria de diminuir o número de políticos. O governo federal está se mexendo agora depois de 300 mil mortes. Lua Bezerra: se dependesse desse tal que se diz presidente, ninguém seria vacinado, diz a Suzana Lima. O povo brasileiro refresque a memória e se lembre do presidente desdenhando da vacina. Não sou o renanzista, mas os estados estão se virando sozinhos para vacinar. Complementa aqui. O Panzon diz: e se mexendo nos empurrão, viu, Lua? Porque o bicho é incompetente demais. Pablo Peixoto: o governo age como criança birrenta que quer mostrar que seu brinquedo é melhor que o outro. A gente vai falar já já disso aqui, Pablo. Não foi por acaso que a vacina do governo foi feita hoje, depois do Butantan. Foi 2 horas depois, enfim, né? Agora eu queria aqui, né? Eu também não sou renanzista, não, mas eu queria aqui fazer um reconhecimento não só ao Renan Filho, mas também ao esforço do prefeito JHC e ao SUS de maneira geral, porque tem plano de saúde, eu não preciso nem falar o nome, né? Mas que opera aqui em Alagoas, que você vai lá com todos os sintomas da Covid e você não consegue nem fazer o teste. E eu tenho um caso concreto de uma pessoa que conseguiu fazer o teste pelo SUS em 2 ambientes diferentes, né? Uma UPA e uma outra central de testagem, enquanto que uma pessoa que tem um plano de saúde que paga por ele é o maior sacrifício e não consegue. Nesse mesmo intervalo, porque eu estou falando aqui de um casal que adoeceu junto, a diferença é que um tinha plano de saúde e o outro não, a pessoa que não tinha plano de saúde, olha só, conseguiu fazer o teste, né, em 2 locais diferentes. Então, e já pegou o resultado, né? Enquanto isso, a outra pessoa sequer fez o teste ainda. Então, não preciso nem falar o nome desse plano de saúde, mas tem que ser feito um reconhecimento ao SUS também, né? Já imaginou se não fosse o SUS, né, com toda a deficiência que a gente tem, e principalmente como o governador Renan Filho faz questão de dizer e destacar, já pensou se Alagoas estivesse enfrentando essa pandemia só com o HGE? Hein, Derek e Gustavo? O SUS tem o seu valor e precisa ser reconhecido também, apesar das deficiências, né? A gente tem que, então, eu concordo muito com o que você disse, com o que disse a Lu aqui nos comentários, porque assim, a gente vê o presidente a todo momento tentando desacreditar o trabalho dos governadores e dos prefeitos, tentando colocar em xeque o que eles estão fazendo, dizendo que eles são ditadores, dizendo que eles querem quebrar as pessoas, dizendo que eles querem deixar todo mundo com fome.
Eu vi ontem um vídeo do Eduardo Paes, prefeito do Rio, questionando isso. E vocês acham que eu, como prefeito, faria alguma coisa para deixar o povo com fome? Para fechar negócios, para fechar empregos? Obviamente que não. E a lógica é essa mesmo, que essas atitudes que estão sendo tomadas agora estão sendo tomadas porque falta uma coordenação nacional. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco também, que foi criado um comitê, só que o comitê deixou a parte mais importante de fora, que são os prefeitos e os governadores. Então, assim, precisava ser feita alguma coisa. Claro, volto aqui antes que alguém nos comentários diga, eu já vou adiantar. Teve eleição foi um erro, blá, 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 blá. Foi, mas... Derek, travou, Derek? Antes, não deu para prevenir, remédio aos trancos e barrancos. Voltou, tá me ouvindo? Tô. Me ouve? Tô ouvindo. Pronto. Ele tava dizendo que o combate à pandemia tá indo aos trancos e barrancos, as vacinas estão chegando, os governadores e prefeitos estão tirando recursos de onde não tem, das economias do estado, do município, para poder cuidar da população, e só agora o governo federal começou a agir na base da pressão. Pressão de quem? Do Centrão. Como a gente já conversou aqui outro dia. O Centrão está fazendo muita pressão em cima, agora está pressionando o presidente para tirar o Ernesto Araújo, nosso chanceler, nosso ministro das Relações Exteriores, porque ele está embarreirando, ele está dificultando a compra de vacinas. Estão tentando dar um jeito ali para ver se o governo acorda para ajudar no combate à doença e não facilitar a vida do vírus. Então, assim, o trabalho que os governadores e os prefeitos estão fazendo tem que ser reconhecido, sim. É o esforço grande que eles vêm fazendo. E como você falou, Lucas, se a gente fosse contar apenas com o HGE para dar conta da pandemia, aqui não ia dar certo. A gente mal dava conta dos casos do dia a dia. Quem dirá dessa quantidade de pessoas infectadas que entram nos hospitais todos os dias com a Covid-19, não ia dar conta. Então, assim, o esforço que eles estão fazendo é um esforço grande, tem que ser reconhecido. E o governo federal, ainda que seja na base da pressão, ainda bem que começou a trabalhar. Está tudo torto, o trabalho ainda deixa muito a desejar, não dá para confiar plenamente no ministro da Saúde, apesar de ele ser médico, mas tem alguma coisa andando. Aí, nesse ponto, eu acho que a gente tem que também agradecer ao Centrão. E se o Centrão ficasse apertando no pé do Bolsonaro, pegando no pé do Bolsonaro, o homem não ia se mexer, né? Eu acho que nem se o Lula falasse de novo ia acontecer alguma coisa se não fosse a pressão do Centrão, que vem acontecendo hoje em dia. E aqui, no ponto que eu falei, Derek, em relação ao SUS, a Lenilda Luna comentou, né? Precisamos defender o SUS. O Shirley Martins disse, minha mãe mora no Distrito Federal, onde... Todos os idosos, já acima de 80 anos, tomaram a primeira e a segunda dose da vacina. Que bom, né? Que bom, Shirley. Ah, ô Lucas, e tem que lembrar de uma outra coisa também. Tô vendo aqui os comentários do Alessandro, Distrito de Valença, que já chegou aqui. Eu fui no automático aqui. Distrito mais. De Valença, Parapeúna, no Rio de Janeiro. Obrigado, diretor. Feita a correção aqui a tempo. E o Daniel Ziliani lançou aqui o questionamento também sobre isso que o Lucas falou, está falando. Vocês precisaram fazer o teste de Covid, seja nas centrais de triagem ou em laboratórios particulares. Como é que foi a experiência? Conta aqui pra gente, sua participação é muito importante no chat. Oi, Derek. Sim, não, eu só fazer um comentário aqui que chegou o Alessandro Araújo, naquela educação de sempre, do pessoal que defende o presidente. Mas é preciso atentar para outra coisa também, que alguém falou sobre isso aqui com relação aos testes, que o governo federal estava deixando o teste vencer. Né? O Brasil testando pouco para caramba e os testes vencendo. Né? Tem esse detalhe também, essa observação para fazer. Pois é, né, rapaz? Complicado. E o Pablo Peixoto concorda com a Lenilda Luna. Perfeito, defenda o SUS. Não esqueçamos que a maioria das pessoas foram vacinadas com Coronavac, uma aposta do governador João Dória. Se dependesse do presidente, estaríamos muito pior, disse o Lofai. E deixa eu ver, eu fui salvo pelo SUS em 2016, aneurisma cerebral, cirurgia de R$300 mil. Nossa, tá vendo aí, ó? Foi o Alessandro Araújo, foi o Jales Barbosa que falou aqui. Muito bem, então o SUS, né, apesar de suas limitações, né, de seus problemas, também tem o seu valor e precisa ser defendido. E a gente precisa defender e investir no SUS, né, porque a proposta de acabar com o SUS, ela não existe. Agora, o Derek tocou num ponto importante aqui, que o governador Renan Filho, que foi o único do Nordeste a ser convidado para aquela reunião lá com Bolsonaro,
né, os representantes do Congresso, do STF, enfim, para falar sobre a criação desse Comitê de Enfrentamento à Covid. Pois bem, o Renan Filho hoje publicou nas redes sociais dele um texto criticando justamente a criação desse comitê do governo federal para combater a pandemia. A gente está com o print aí, diretor? Vamos ver na tela? Olha aí o que disse o Renan Filho no Twitter. Esse comitê, instituído dessa maneira, excluindo estados e municípios brasileiros, é a negação do SUS, Sistema Único de Saúde, e mais uma ação na direção do negacionismo. Certamente não é o melhor caminho, disse o governador Renan Filho, né? Que apenas 6 dos 27 governadores estiveram presentes, né, naquela reunião. E esse encontro, como bem disse o Derek também, né, só foi convocado por conta da pressão que o governo federal estava sofrendo, né, pela ausência de medidas efetivas no combate à Covid-19. E a postagem do governador Renan Filho contestou principalmente, né, um dos pontos mais importantes que deveria estar na proposta do governo federal, porém não foram contemplados no decreto de Bolsonaro. E aí os municípios e os estados brasileiros acabaram excluídos. Agora, curioso, porque eu lembro muito bem da fala tanto do ministro da Saúde, do Arthur Lira, né, presidente da Câmara, presidente do Senado também falou, todos eles falaram em união, em uniformizar o discurso, de falar em uma linguagem só, mas o presidente destoou um pouquinho, né, no discurso dele. Isso acabou refletido aí no decreto, né, Derek? Inclusive, eu estou até com o decreto todo aqui, só fazem parte, são membros fixos desse comitê, o presidente Bolsonaro, o presidente do Senado, que é o Pacheco, o presidente da Câmara, o Arthur Lira, e uma autoridade, que nem tem, não tem nem especificação aqui, uma autoridade designada pelo presidente do Conselho Nacional de Justiça. Pronto, os membros fixos do comitê são esses. Você não tem nem o ministro da Saúde no comitê. É o Comitê de Ações de Combate à Covid. É surreal isso. Não, é piada. É só rindo pra não chorar. Isso aqui não existe. Aí ele fala aqui também que eles podem convidar a qualquer momento representantes de órgãos e entidades públicos e privados, especialistas de notório conhecimento na questão que será debatida. E pronto. É assim que vamos. Você não tem o Conselho dos Secretários Municipais de Saúde, você não tem um Conselho dos Secretários Estaduais de Saúde, você não tem governador, você não tem o Consórcio do Nordeste, você não tem o Ministro da Saúde, você não tem ninguém. Eu não sei exatamente qual é o objetivo desse comitê formado desse jeito. É o quê? Não sei, de vai fato. Vai continuar a coisa verticalizada, é, né? Vindo de cima. Exato, baixo, é, né? Muito estranho essa construção que eles fizeram aqui. Pois é, deixa eu ver quem o pessoal está comentando aqui. Foi a Suzana Lima, dizendo que esse comitê é uma piada, já com um ano de atraso e 300 mil mortos na conta. Isso aí deveria ter sido criado, né, lá atrás mesmo. Esse comitê deveria ter sido criado lá atrás cumprindo mesmo o que se prega, né, o bom senso, que é a União Nacional, que a gente só tem um inimigo em comum, que é o vírus. Não é outra coisa. O inimigo é o vírus. Agora a coisa foi politizada, dá nisso. E Lucas, tem um outro detalhe também, que até o comentário aqui da Marileide, que ela falou assim, a maioria do povo agora está morrendo de fome. Essa questão aí de emprego, de renda, de auxílio, se a gente tivesse montado esse conselho no início da pandemia, a gente já tinha planos muito concretos ou coisas já encaminhadas para resolver muitas das situações que a gente está vendo hoje. Como demorou para ter essa coordenação federal e estados e municípios foram obrigados a cada um seguir seu plano, teve o consórcio Nordeste que teve que se juntar para ter uma coordenação de região, você tem esse conselho do secretário de saúde, você tem prefeito, o consórcio das prefeituras também, faltou a coordenação nacional, por isso que no início foi meio que cada um no seu, um monte de barata tonta correndo assim, porque se você tivesse a coordenação nacional fazendo uma leitura honesta da pandemia, não as coisas que vinham da cabeça e da imaginação do presidente e dos seguidores dele, mas uma leitura honesta da situação, a gente não estava no ponto que a gente está hoje. Né? Acho que a situação hoje seria muito diferente do que a gente está vendo. Com certeza, não tenha dúvida disso. Né? Hoje, com certeza, a gente
está vivendo o pior momento da pandemia, né? E era o ano que a gente tinha expectativa de voltar, pelo menos, ao novo normal, né? Voltar com as aulas presenciais, tudo funcionando com segurança, né? E as pessoas aguardando a vacina. A expectativa era que a vacina já estivesse, né, bem, a vacinação já estivesse bem mais avançada, as pessoas mais protegidas, os hospitais sem superlotação, mas a gente não sai desse ciclo, né? E parece que você está mesmo andando em círculos. Então, a gente lamenta muito o momento que o país inteiro está passando, e a única esperança mesmo é a vacinação. Agora, como o Derek falou, né? Não imaginava, Lucas, que a gente estava... Oi? É só uma coisa que eu catei agora aqui no Instagram. Tem o Miss Diego Santos, que está falando que o presidente está trabalhando, que o STF tirou a autoridade dele de trabalhar, o que não é, o que aconteceu de fato. Caso o governo não trabalhasse, o estado e município podia ter essa autonomia, mas o governo ainda tem poder, todo o poder, inclusive, para centralizar ações. Mas aí a morada de luz fala assim: Derek, boa noite, onde o presidente está trabalhando? Você é jovem com essa ideia. Não, eu estou falando que na base da pressão do Centrão, ele está fazendo alguma coisa, começou a fazer alguma coisa, ainda que não seja muita coisa, mas já é alguma, né? Tipo, uma é melhor que zero. Não é muito, exatamente, mas está indo. Agora sim, o que eu dizia, Derek, é que o país vive o pior momento, né? E a expectativa não era essa. Não era essa, né? A expectativa era que estivéssemos vivendo um outro momento, uma outra fase da pandemia, já voltando, como eu falei, as aulas, enfim, tudo aquilo que eu acabei de falar. Agora, São Paulo entrou na fase emergencial, a gente trouxe aqui essa notícia, e o decreto lá foi prorrogado. A gente vai falar mais sobre isso daqui a pouquinho, após esse recado dos nossos patrocinadores, e a gente também vai falar sobre a Butanvac e a outra vacina 100% brasileira, né? A Fiocruz também informou que está trabalhando numa vacina 100% brasileira, e isso aí pode acelerar, mas vai demorar, né? Não é tão rápido assim. A gente volta já, não sai daí. Horas 46 minutos, o governo do estado de São Paulo prorrogou as medidas restritivas da chamada fase emergencial até o dia 11 de abril. Vamos ver o que diz o governo de São Paulo. A segunda notícia é a prorrogação da fase emergencial até o dia 11 de abril. Portanto, em virtude dos números da pandemia, da insistência do crescimento da pandemia, apesar de todas as medidas adotadas, o governo de São Paulo prorroga até o dia 11 de abril a fase emergencial. Nós tivemos já 9 dias de fase vermelha, que foram do dia 6 ao dia 14 de março, seguidos de 12 dias, nós estamos hoje, da chamada fase emergencial. E a gente começa a ver o resultado, um resultado positivo desse período todo de sacrifício de toda a sociedade. Nós temos aqui a evolução dos pacientes internados em UTIs, que é um dos principais indicadores que nós utilizamos, do dia 11 até o
o dia 25, que são os dados que nós temos. Se vocês lembrarem, a gente vinha com uma velocidade de crescimento que chegou até 2,9% ao dia. Aqui nesse gráfico a gente começa a ver uma redução dessa velocidade de crescimento, de forma que nesse período cai novamente para 2,2% de crescimento ao dia. Então, nós temos ainda uma situação de aumento progressivo de casos, internações e, infelizmente, também de perda de vidas, mas numa velocidade um pouco menor do que a que a gente tinha no início desse período. E aqui o governo tomou a decisão de prorrogar até o dia 11 de abril, o que representa ainda mais de 16 dias de fase emergencial. Muito bem. Por que que a gente traz aqui São Paulo? Primeiro porque a gente está na internet, né? O programa é para todo o país, enfim, né? Vai também para fora do país, que a gente tem inclusive nossa audiência internacional. Mas eu trago principalmente para chamar a atenção para a nossa realidade, né? A realidade daqui de Alagoas, que enquanto São Paulo estava restringindo lá, a gente teve uma restrição, mas uma restrição leve, né? E a gente vendo o comportamento das pessoas despreocupadas, a gente chamava atenção, disse, a coisa pode piorar. Eu lembro sempre daquela imagem da praia aqui, lotada no fim de semana, que foi aquela, quando Alagoas voltou para a fase amarela, salvo engano. E a praia lotada, eu digo, pode ficar pior, e dito e feito, né? Depois entrou na fase laranja e agora a gente está na fase vermelha. Mas a coisa pode ficar mais crítica ainda, né? Inclusive há uma expectativa que o governador Renan Filho anuncie um novo decreto para o feriadão da Semana Santa. E aí o que é que pode acontecer, diante do que a gente já está vivendo, é fechar o comércio. Derek. E tem que lembrar também que esse decreto atual termina no início da semana que vem, né? Acho que até terça-feira a gente vai ter um novo posicionamento do governo com relação ao distanciamento social controlado aqui. Então, a gente está na expectativa do que vai acontecer. Os números continuam mostrando uma realidade triste. E foi com base nesse resultado, né? Nesse levantamento aí, nessa evolução da doença, que a gente chegou na fase vermelha. E a gente está na fase vermelha um pouquinho mais flexível que a primeira fase vermelha, né? Do ano passado. Mas, de repente, há possibilidade de a gente ter um recrudescimento, acho que essa é a palavra difícil, mas um aperto maior aí nas medidas. E, como disse o Lucas, para a Semana Santa a coisa pode piorar também, né, se a coisa continuar como está. Agora, vamos falar da Butanvac, Derek, porque o Instituto Butantan criou, né, uma nova candidata à vacina contra a Covid-19 totalmente nacional. E o Butantan pedirá autorização para ensaios clínicos com seres humanos à Anvisa, né? Isso hoje. O governador de São Paulo fez um anúncio nesta sexta pela manhã. O que nós vamos anunciar neste momento é um anúncio histórico para o Brasil e, sem hesitação em dizer, para o mundo. Nós vamos apresentar hoje aqui a Butanvac, a primeira vacina 100% nacional, integralmente desenvolvida e produzida no Brasil pelo Instituto Butantan. Um instituto que é um orgulho do Brasil, 120 anos de existência, maior produtor de vacinas do Hemisfério Sul, maior produtor de vacinas do Brasil e da América Latina, e agora se colocando internacionalmente como um produtor de vacina contra a Covid-19. Essa vacina foi desenvolvida integralmente por cientistas do Instituto Butantan, e o Dr. Dimas Covas explicará em detalhes o insumo, as características, as vantagens, a segurança e as perspectivas dessa vacina. É um momento de profunda esperança para todos nós. Os resultados dos testes pré-clínicos se mostraram extremamente promissores, o que nos permite evoluir para os testes em voluntários já agora, no próximo mês de abril, desde que a Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, assim autorize. E eu tenho certeza, Dimas, que a Anvisa assim o fará. Estamos diante de uma tragédia, de uma pandemia. Nós temos que superar a burocracia em nome da vacina, da saúde, da vida, com todos os cuidados, evidentemente,
com a proteção aos protocolos, mas com a velocidade que exige uma medida de autorização para o início dos testes em voluntários já a partir do próximo mês de abril. E o Dimas Covas vai dar estas informações a vocês e a vacina virá aqui, nesta caixinha da Butanvac, que vocês estão vendo aqui, a marca nesse backdrop aqui atrás. E esta já é a embalagem da vacina, da nova vacina nacional, a Butanvac. Faltou só o foco ali, né? Na imagem, não deu para ver direito, não. Mas, Derek, primeiro, você acha que o Dória está muito otimista, né? Porque ele falou aí que a expectativa é que em julho já peça a liberação, né? Ele não falou nesse trecho, mas ele disse isso. E também, qual a expectativa em relação ao posicionamento da Anvisa, né, para liberar esses ensaios clínicos? Eu tô tranquilo com relação à Anvisa, porque a Anvisa já mostrou mais de uma vez que ela não se dobra à pressão política, a críticas, a questionamentos, não. Eu vejo a Anvisa como um órgão isento, então acho que não vai ter problema nenhum para liberação, para análise, enfim, eu acho que vai correr normal. E eu acho que é possível, sim, que já que está nessa de liberação emergencial, autorização emergencial para uso da vacina, assim que a gente tem essa vacina do Butantan, já que, de acordo com o Dória, os testes estão andando rápido, né? Acho que o anúncio foi feito depois de um certo período aí de pesquisa, de teste, enfim. Então, acho que a gente pode ter real, sim, essa possibilidade de a gente ter essa vacina logo. E o que só me chama a atenção é que, de novo, quer queira, quer não, quer você goste dele, quer não, o Dória foi mais rápido, ele deu a cartada primeiro. Né? Foi assim no anúncio da distribuição das vacinas aqui no país, agora o anúncio de uma produção nacional da vacina 100% produzida aqui no Brasil, o homem está rápido, ele está dando rasteira no presidente, né? O presidente não gosta dele, está dando bobeira aí nesses anúncios do Dória. Né? É verdade, né? Verdade, porque eles estão nessa disputa política aí de olho em 2022, o Dória hoje ganhou crédito, né? Mas vamos já ver. Já é a segunda logo que ele leva para 2022, né? Oi? Já é o segundo golpe que ele leva para 2022, com relação à vacina. Em relação à pandemia, né? E o próprio discurso, exato, né? Exato. Há quem diga, né? Porque hoje a gente tem a seguinte situação. De um lado, quem defende o isolamento social, a ciência, enfim, o lockdown, as medidas de isolamento. E do outro, né, o governo federal, por exemplo, né, que vem a todo instante, todo dia público, criticar mesmo as medidas de combate à Covid-19. Quem vai dizer quem está certo ou quem está errado, na verdade, é a história, né, Derek? O livro de história, ele vai dizer no futuro realmente quem errou, quem acertou, porque a situação... De momento, é muito complicada. É muito complicada. Há argumentos dos dois lados, né? E há uma grande parcela da sociedade, da população, que realmente não acredita nas medidas de isolamento. Exatamente. A gente estava num ponto que qualquer discurso mais conciliador, qualquer discurso mais calcado na ciência, a gente já estava parando para ouvir e dizendo: ah, essa pessoa aqui tem bom senso. Né, que você vê, por exemplo, a evolução do personagem do Dória mesmo. A gente começou no Bolsodória, terminou com um homem defensor com unhas e dentes da vacina, do distanciamento, das medidas pregadas pela ciência. Enquanto que o presidente continua naquele mesmo discurso que ele sempre teve e tudo mais. Então você acabou polarizando alguém que estava ali do lado do presidente. E a gente tem visto isso, até apoiadores do presidente, como o governador do Paraná, você tem o governador do Rio Grande do Sul, você tem governadores de outros estados que apoiavam o presidente, estão mudando o discurso, estão adotando um tom mais de preocupação, de cuidado com a população, de respeito às orientações da ciência, da importância da vacina. Então, isso acho que faz uma diferença muito grande nesse ponto que a gente está. Aí, o que é que você faz? Você tem o presidente, por exemplo, perdendo
como eu posso dizer, essa autonomia, perdendo essa liderança, perdendo esse respeito, né, que ele tinha, né, que essa voz ativa que ele tinha, perdendo para os governadores. E qual é o contra-ataque? É criticar e levantar coisas a respeito dos prefeitos, levantar coisas a respeito dos governadores, incitar a população contra eles. Porque a gente está naquele lance. Quem tem o discurso mais assim, olha, ciência, a gente está indo atrás, né, e ganha o respeito da população. E isso, como a gente já falou várias vezes aqui no início da pandemia, quando começou a surgir a história de vacina, que quem conseguir administrar melhor a questão da pandemia vai ter vantagem lá em 2022. Aí acontece, a gente tem que falar de política, porque a gente já está aí, no ano que vem é política de novo, a gente vai estar desde o início do ano, já começou esse ano a movimentação, mas começou no fim da última eleição, então tem muita coisa acontecendo. Então, quem der conta de trabalhar melhor vacina, distanciamento, os cuidados com a população, pandemia, enfim, vai acabar tendo vantagem. Nesse ponto, do ponto de vista político apenas, o Dória está alguns passos à frente do Bolsonaro. A gente não sabe qual vai ser a movimentação que ele vai fazer, porque o Bolsonaro está sendo pressionado pelo Centrão a dar importância à vacina, a dar importância ao uso de máscara, mas ao mesmo tempo ele já disse mais de uma vez que ele não vai mudar os posicionamentos dele. Então, a gente tem que conferir como isso vai acabar refletindo negativamente ou positivamente para ele lá na frente. Aqueles 30% que ainda aprovam o governo do presidente estão lá firmes e fortes, independente do que ele diga. Mas e o restante da população? E os eleitores arrependidos? Que estão vendo lá pai e a mãe sendo vacinados, ficando imunizados contra a doença, as pessoas se recuperando, né? A gente se livrando da pandemia. Qual é o resultado disso depois para o Bolsonaro em 2022 e daqui para frente? A gente tem que levar isso muito em conta também, nessa, né? Essa moderação na voz de alguns governadores, alguns apoiadores do presidente tem feito uma diferença grande na forma como a gente vê, na forma como a pandemia está sendo tratada aqui no país, né? E fica a expectativa também em relação ao comportamento do novo ministro, né? Tem a OMS enviando comunicado, dando puxão de orelha, pedindo, né, para que o novo ministro ouça a ciência. Os próprios governadores também, né, a fala do Renan Filho, enfim, tem essa expectativa para ver se a política realmente vai ser a política de saúde ou a política do governo Bolsonaro, como já afirmou o Marcelo Queiroga, né? Mais de uma vez. Mas como ele já disse mais de uma vez, né, que vai seguir a política do Pazuello, e a política é do governo Bolsonaro. Isso já quer dizer muita coisa, já diz muita coisa a respeito dele. Não sei até quando ele vai conseguir aguentar, que era um homem que até bem pouco tempo defendia a vacina, defendia o distanciamento, e agora aceitou um cargo no governo, a gente não sabe até quando ele vai aguentar. Talvez a gente esteja vendo aí um novo Taish ou um novo Mandetta, né? Falando aqui sobre a Butanvac, o Assis Santos diz: parabéns aos pesquisadores do Butantan, mas é bom lembrar que o Dória, assim que assumiu, queria privatizar o Instituto Butantan. Né? Então fica essa crítica aí ao governador João Dória também. Mas é aquela mudança de discurso que ele vai vendo, né? Vai descolar a imagem do Bolsonaro, ele vai mudando de discurso, muda até a ideia de privatizar as coisas, né? Olha aí, no fim das contas, se ele tivesse privatizado, ele não conseguiria o protagonismo que ele tanto queria e conseguiu, né? Exatamente. A política é um jogo de xadrez. A política é um jogo de xadrez complexo. É. E assim, muda muito rápido também, né? Muda muito rápido. Você tem novos, velhos amigos de infância na política a todo tempo, né? E inimigos também, você faz da noite para o dia, né? Mas o detalhe que chamou a atenção, Derek, depois do anúncio da Butanvac, né, o ministro de Ciência, Tecnologia e Inovações, Marcos Pontes, anunciou que uma candidata à vacina contra a Covid-19, apoiada pelo governo federal, solicitou antes, na quinta-feira, a autorização para testes em voluntários. O anúncio foi feito horas depois de o governo de São Paulo, né, governador João Dória, divulgar que vai pedir à Anvisa a autorização para início dos testes da Butanvac. Vamos ver o que disse o ministro Marcos Pontes. Feita aqui no Brasil, desenvolvida toda a tecnologia aqui. Por isso, o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações investiu em 15 protocolos, 15 tecnologias diferentes de vacinas aqui no Brasil. Nós temos cientistas de altíssimo gabarito no nosso país. Isso é importante relatar. Eu vivo falando, confie na ciência brasileira, não é à toa.
Então, esses cientistas têm trabalhado desde fevereiro, março do ano passado, quando nós lançamos o edital. E agora, a boa notícia, né, como eu já comecei a falar sobre isso no ano passado, três dessas vacinas avançaram, né, para testes, nos pré-testes, vamos chamar assim, né, fizeram todos os testes lá com animais, fizeram os testes todos, e agora eles estão entrando para a fase de testes com pacientes, ou seja, com voluntários, ou seja, testes clínicos. Então, em outubro do ano passado, nós tínhamos já essa aproximação do final dos testes com animais, então eles já começaram a conversar com a Anvisa para ver as necessidades. Então, outubro, novembro, por aquela época eu comecei já a correr atrás de recursos para poder apoiar esses testes, né? Nós não tivemos sucesso no final do ano ali, por razão de ser final do ano também, de conseguir os recursos. E depois, no começo do ano, né, nós tentamos outras estratégias para conseguir os recursos. Finalmente, em fevereiro, né, uma dessas vacinas já se adiantou bastante com a Anvisa. Então, eu busquei dentro do próprio Ministério recursos, inclusive de outros projetos, para poder apoiar pelo menos uma delas nos testes clínicos, fase 1 e 2. Né? E a boa notícia é que uma dessas vacinas, né, isso é muito importante a gente citar, já tem o protocolo ontem, isso é importante, a data de ontem, então tem o protocolo na Anvisa já registrado, tem até aqui o protocolo, depois se alguém quiser aqui eu posso dar uma cópia, né? Então o protocolo está aqui, né? Feito na Anvisa por essa vacina, extremamente importante, né? Por essa tecnologia de vacina. Depois eu passo aqui para quem quiser ver. Oi? Para testes clínicos, testes clínicos, porque a Anvisa tem, deixa eu explicar o sistema. Você chega com a vacina, faz o desenvolvimento da tecnologia, aí você faz os testes em animais, são testes pré-clínicos, e aí você tem que entrar na Anvisa para que a Anvisa autorize você fazer os testes clínicos, testes com pessoas, né, daquela vacina. Então, esse protocolo que eles entraram, não é simples chegar nessa fase, né, e nós já temos os recursos para financiar esses testes pré-clínicos. Vão ser feitos com 360 pessoas. Esses testes são feitos para testar a segurança da vacina. Logo depois desses testes, entram os testes clínicos fase 3, que aí já que são com 20 mil, 30 mil pessoas para testar a eficiência da vacina. Qual é essa vacina que está com o protocolo? Essa é uma vacina que nós desenvolvemos com o professor Célio Lopes, em Ribeirão Preto, na Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, e com a equipe dele, né, e logicamente tem outros parceiros, mas essa vacina então já deu a entrada aqui. Depois eu passo os dados inteiros sobre isso. Tá aí, portanto, o anúncio feito pelo ministro Marcos Pontes, e o detalhe que chama a atenção, ele disse, olha, importante destacar isso, esse documento foi protocolado ontem, então chegou primeiro que a Butanvac, né, que anunciou que faria isso hoje. Aqui vou ler alguns comentários de vocês a respeito desse tema, né, dessa divisão realmente que segue no nosso país. O Cícero Guilhermino diz, Bolsonaro, o melhor presidente de todos os tempos. Pablo Peixoto, Bolsonaro está precisando agradar a dois senhores. O mercado financeiro, representado pela direita fisiológica, que chamam de centrão, e seus apoiadores. Ele não consegue administrar ambos ao mesmo tempo. A Maria de Lourdes Ribeiro diz, vamos demitir todos os políticos do lockdown com o poder das urnas. Somos os seus patrões. Suzana Lima, só quero ver esse ministro, se vai durar. Maria de Lourdes, lockdown é para vagabundos e os brasileiros patriotas querem trabalhar. Panzon, calma, de qual laboratório Maria será Lourdes. Essa vacina que o Marcos Pontes anunciou? Diz que é de Ribeirão Preto, né? Enfim. Tá aqui. Isso, são Ribeirão muitos Preto. Comentários, né? Alguns que não vale nem a pena a gente reproduzir, eu já falei, já li alguns aqui, mas é bom, eu gosto do debate assim, respeitoso, um debate de nível. Mas, Derek, tá aí, né? A vacina apoiada pelo governo federal chegou primeiro. Olha, eu juro a você que eu não acreditei quando eu vi o presidente falando isso numa live. Porque questionaram, que, aliás, não foi na live, não, foi com um apoiador, se não me engano, que ele disse, tem vacina que o Marcos Pontes está fazendo. Qual é a vacina? Não sei. Pergunta para ele, a resposta. Não passou muita credibilidade, mas agora a gente está vendo, né?
No Twitter, eu estava conversando com a Luciana Santana, a cientista política, analista política. Ela estava falando, ela estava me comentando que, de fato, existem essas vacinas, estão em estudo, são várias vacinas que estão sendo estudadas. O que houve, como disse o Marcos Pontes, foi a coincidência, né? Acabou que eles demoraram tanto para anunciar que o Dória passou na frente e anunciou primeiro. Mas, no fim das contas, é bom que tenha vacina para todo mundo. Falta ainda saber o nome dessa vacina nacional, que até alguém disse, ah, vocês não ousam dizer o nome não da vacina nacional. Não tem nome ainda. Diz sim, é a Versamune COV2FC. Parece nome. Mas não tem um nome robô, assim, né? Hã? Mas não tem um nome comercial, digamos assim, não tem, né? Não, tem esse nome aí técnico, é né? É Versamune COV2FC. Ela chama de Versamune, né? Mas assim, é bom que tenha vacina para todo mundo. Não importa de onde venha, quem faça, enfim, o negócio é ter vacina. Se o ministro e astronauta Marcos Pontes, que é assim que está o nome na plaquinha dele, na mesa dele, então a gente chama assim, ministro e astronauta Marcos Pontes. Você está dizendo que tem, está avançado, que está em conversas com laboratórios de universidades, aí fica mais fácil de acreditar, né? Que não é uma última reunião que o ministro participou, não sei se você viu, Lucas, que foi, acho que um cantor do sul do país levar, acho que era um suco que ele fazia, que combatia a Covid, uma coisa assim, ele foi recebido pelo ministro, e o ministro ficou feliz com a visita e até viu lá as coisinhas que o cara levou, enfim, foi meio estranho. Mas que bom que a gente tem essas vacinas andando, que bom que a gente já tá também encaminhado com a Anvisa. Agora eu torcer para... Aliás, torcer não, é ver qual vai sair primeiro e qual vai ser liberada antes para a população. A gente espera que não haja pressão em cima da Anvisa, como eu disse aqui, que a Anvisa não se vende, não se deixa pressionar, mas a gente espera para ver com cautela, né? Para ver o que vai chegar primeiro e como é que vai chegar. O mais importante é isso. Para mim, assim, eu torço pela briga aí nesse caso. Eu não estou nem de um lado nem do outro. Eu sou a favor da briga, Derek. Para que cheguem primeiro mesmo, para que cheguem rápido as vacinas, né? Esse é o tipo de briga que vale a pena. Exatamente. E aqui o diretor até colocou no chat, né? Enquanto a vacina do governo federal não tem nem nome comercial, a do Butantan já tem nome e embalagem pronta. O Dória trabalha direitinho no marketing, né? Marqueteiro, trabalha direitinho. Agora, sabe, Derek, quem também está trabalhando na produção de uma vacina nacional, 100% nacional, é a Fiocruz, né? A Fiocruz está investindo no desenvolvimento de uma vacina 100% brasileira contra a Covid-19, paralelamente à produção em massa prevista para 2021 do imunizante da Universidade de Oxford. São três projetos distintos, baseados em tecnologias diferentes, que estão em fase inicial de testagem em animais. Dois deles podem estar incluídos para registro já em 2022, o terceiro somente no ano seguinte. O acordo firmado entre a Fiocruz e a farmacêutica britânica AstraZeneca prevê a transferência de tecnologia da vacina de Oxford com o início da produção em janeiro do ano que vem. Ou seja, o Brasil terá acesso à tecnologia e autonomia para continuar produzindo o imunizante. O órgão de pesquisa prevê fabricar 210 milhões de doses em 2021. Mesmo assim, os cientistas acreditam ser importante desenvolver novas tecnologias, porque, eventualmente, elas podem levar a resultados diversos, mais eficientes e com menos efeitos colaterais. Então, portanto, aí são três na linha. Essa é um pouquinho mais atrasada, Derek, mas não deixa de ser também uma boa notícia, né? Não, e a parte boa da gente ter vacina feita aqui no Brasil é que acho que foi Marcos Pontes que disse isso, o ministro astronauta, que com essas vacinas feitas aqui, com tecnologia brasileira, com material do Brasil, fica mais fácil você adaptar as vacinas para as variantes também. Você não tem que esperar chegar material de fora, você não tem que depender de tecnologia estrangeira, não. A coisa vai ser toda feita aqui, você vai ter o material aqui e precisando fazer adaptações, você consegue fazer por aqui mesmo. Né, já que o material, já que a vacina é feita aqui, a vacina é produzida aqui, foi criada aqui. Então facilita demais. Então, é como a gente falou antes, quanto mais vacina a gente tiver aqui, melhor. Quanto mais vacina a gente tiver aqui, independente seja do Butantan, da Fiocruz, do astronauta, enfim, não importa. Tendo vacina é a parte importante. E Lucas, antes da gente seguir, eu queria ler um comentário aqui do Maicon Douglas Souza. Ele falou assim:
Agora os puxa-saco estão achando que foi Dória, ai ai, o assassino do povo brasileiro matando o povo de fome para ficar de boa com os PI da China. Ele não está fazendo mais do que a obrigação dele. Aí eu concordo com o Maicon, está fazendo a obrigação dele porque qualquer político que a gente vota, a gente bota no poder, a gente dá poder a essa pessoa é para que ela resolva os problemas da sociedade. O problema é quando ele não faz, como é o caso do seu presidente. Então, assim, o Maicon não está errado, não. O Dória está fazendo a obrigação dele, que ele foi posto lá para isso. O problema é que o Bolsonaro também foi posto para isso e não estava fazendo. Precisou levar um pito do Centrão para começar a se mexer. Né? Esse ponto aí. E agora a gente traz o vídeo do dono da Havan, né, o Luciano Hang, que é uma das maiores lojas, uma das maiores redes de lojas do país. Ele criticou duramente o projeto de lei complementar 11/2021, de autoria do parlamentar alagoano Severino Pessoa, né? Esse projeto de lei sugere a criação do imposto sobre a propriedade de aeronaves e embarcações. É uma espécie de IPVA para veículos aéreos e marítimos, né? Para avião, helicóptero, barco, lancha, enfim. Vamos ver o que disse o Luciano Hang. Oi, pessoal. Ontem mostrei para vocês um vídeo sobre a indústria náutica brasileira, o quanto ela gera de empregos na fábrica e por todo o Brasil. E aí eu me deparei com este problema. Projeto de lei complementar PL 1121 do Severino Pessoa, deputado federal do Republicanos lá de Alagoas. Deputado Severino, querendo colocar mais impostos sobre o brasileiro. Eu me lembro, tenho 58 anos de idade, antigamente já tivemos até imposto sobre bicicleta, tinha uma placa na bicicleta, né? Agora você imagina o seguinte, eles inventaram o IPVA, que é o imposto dos carros, que diziam na época que eram para melhorar as estradas. Você nota como as nossas estradas estão ótimas, né? Não tem buraco, tudo pista dupla, uma loucura, né? Eles comem o dinheiro, é um buraco negro. Eles consomem o dinheiro da população, vai tudo embora. O Severino, dá o nome dele de novo, para ninguém esquecer, né? Severino Pessoa, deputado do Republicano lá do Alagoas, quer fazer uma lei cobrando um IPVA todos os anos dos barcos e dos aviões, dos helicópteros. Imagina, todo ano, cobrar 1% de imposto sobre o valor do bem. E eu pesquisei, perguntei aqui para o Francisco, para o Alessandro, liguei para as pessoas que trabalham comigo na aviação, se existe em algum lugar do mundo um imposto parecido. Nananina não, mas uma jabuticaba brasileira, querendo de novo cobrar impostos, e falam que é para distribuir esse valor do imposto para a população brasileira. Não, é para comer imposto novamente. Eles montam uma fábrica, que eu chamo sempre, é uma máquina de moer carne. Lá eles vão consumir esse dinheiro todo. Não vai sobrar nada para ninguém, nada para a população. E vai prejudicar a indústria náutica, a indústria que fabrica o avião. Vai destruir os empregos, tanto da indústria como de pilotos, né? Das pessoas que trabalham nos barcos. As pessoas vão comprar um barco, um avião. O avião é para trabalhar. O barco é para fazer... lazer mais, você precisa de uma marina, você precisa pagar normalmente a tripulação, você tem um custo fixo. E o Severino quer tirar mais dinheiro do cidadão. É como se o Severino fizesse um projeto agora, ele vai dizer, vou cobrar IPVA, eu vou asfaltar o mar, para você andar melhor no mar, né? Eu vou comprar um imposto de você. Falou o sonegador, disse o Pablo Peixoto aqui. O Panzon, barco, avião, tem que pagar imposto mesmo. TV Beira da Lagoa, pilantra, sonegador, velho, ladrão. Uma coisa é certa, ó, quem tem barco, quem tem avião, helicóptero, tem dinheiro, né? Tem que pagar mais imposto do que quem não tem. Pelo menos essa deveria ser a lógica, né? É o white people problem, né? Isso aí. O velho da van, que de imposto ele entende, né? Que está devendo aí 2 milhões e meio de reais em impostos, que por coincidência foram gastos na compra do avião para ele, né? Está reclamando que vai ter que pagar 1% em cima do valor do avião que ele comprou, do barco que ele tem. Bicho, é como você disse, é imposto para rico.
1% ainda é pouco. Fosse deputado, eu botava 2, 3 ou 5, 10%, sei lá. Tá pouco ainda, deputado. Aí, que... O velho da van é ridículo. Desculpa. Quem gosta dele, não sei no chat se alguém é fã dele, porque tem seguidores e adoradores. Mas que homem ridículo, pô. E ele tá reclamando de imposto pra rico. É isso, basicamente. Reclamando da indústria, que não sei o quê, vai comprar seu barquinho pra passear, o seu avião pra trabalhar. Bicho. Tá pouco, deputado. Aumenta esse imposto aí, que 1% é pouco. Agora o rebote, AD Rebote, acho que é isso aqui. Ele disse que Antônio Natal, porque esse deputado Severino Pessoa não cria um projeto para diminuir os salários desses deputados lacradores? Panzon diz, populista da bexiga, o Pablo Ria aqui, diz que ele fala como se aviões e barcos fossem comprados pelo cidadão comum. Exato. Mas o TV Beira da Lagoa está preocupado, Derek. Ele vai vender o avião dele, né, e vai comprar um Fiat Uno, porque vai ficar pesado. Não vai ter como pagar esse imposto aí. É, ah, que um 2001, buraco, né? Para não pagar IPVA. Que buraco que aconteceu. Aí o Panzon chama a atenção aqui. O Pablo, tem cidadão comum que cai na conversa. É, o Evaldo Gomes já assim disse, já pensou se a facção do PT, facção, ah tá, entendi agora, com os criminosos anistiados, Bolsonaro 22 a 26, é uma possibilidade, o Bolsonaro de 22 a 26, real mesmo, né? A Leninho da Luna diz, é muito cínico esse velho da Havan. Suzana Lima, só tem barco e avião. Quem pode, então tem que pagar sim. Já quem tem carro paga, é, faz sentido, né? O Panzão é o Derek, velho. É lógico. Maior sonegador da história. Pro INSS, só 170 milhões de reais, diz o Sérgio Cristóvão Mendes. A Lua Bezerra, o pobrezinho do dono da Havan, o lindão não tem como pagar imposto sobre seu iate, seu helicóptero. Alivia, Severina. É, rapaz, você pede que os bandidos pra... Ô, Evaldo, não entendi. Pede o que os bandidos dão pra robô... É, enfim. Dá pano pra manga, né? Isso é um canalha verde e amarelo, enfim. Esquerdista, você e seus parceiros. É, vamos em frente, né? Vamos em frente, pessoal. Porque agora a gente vai falar de psicossaúde... Porque em tempos difíceis não tem nada melhor do que ter um plano que vai cuidar da sua saúde mental e emocional. E o Psicossaúde tem mais de 30 profissionais prontos para atendê-lo na Clínica Equilíbrio. São psicólogos, terapeutas ocupacionais, fonoaudiólogos e nutricionistas. Psicossaúde e Assistência Psicológica de Alagoas. Psicossaúde é um plano com preços populares e que cabem no seu bolso. Quer saber mais? Liga lá no 996048515 ou então acessa @psicosaude2019 no Instagram. Psicossaúde Assistência Psicológica de Alagoas. A gente está chegando na reta final do Factual desta sexta-feira, mas antes, sextou, vamos programar aqui o fim de semana, né? Vamos ficar em casa, que São Pedro vai dar uma forcinha para isso, né? Vamos se resguardar aí para a gente tentar frear o avanço desse vírus. O fim de semana aqui em Alagoas deve começar com chuva, segundo a sala de alerta da SEMAR, que também traz a possibilidade de deslizamentos de terra em algumas regiões do estado por conta do quantitativo de chuva que está acumulado. Vamos ver o que diz o meteorologista Vinícius Pinho. Esse final de semana deve começar com bastante instabilidade em toda a metade leste do estado. Tanto no sábado quanto no domingo, nós deveremos ter algumas pancadas de chuva em toda a faixa litorânea do estado, incluindo a região metropolitana, na zona da mata e no Baixo São Francisco. Nas outras regiões, no Agreste, no sertão do São Francisco, a gente deve ter um pouquinho de instabilidade, principalmente no sábado, com algumas chuvas isoladas. Já no domingo, o tempo deve ficar mais seco. As temperaturas têm um leve declínio, tendo no máximo 29 graus no litoral, 31 graus no Agreste, chegando a 35 graus no sertão. Além disso,
A sala de alerta emitiu um aviso meteorológico, ela vem emitindo esse aviso meteorológico durante toda essa semana, sobre os acumulados de chuva que vem acontecendo no início desse outono. Alguns municípios, principalmente municípios da região do litoral e da zona da mata, já apresentam acumulados significativos de chuva, então qualquer chuva mais substancial que ocorra aumenta consideravelmente o risco de deslizamentos de terra. Então a sala de alerta está atenta e vai continuar trabalhando durante todo esse final de semana no monitoramento das chuvas aqui do estado de Alagoas. Tá, então, São Pedro dando uma contribuição para você ficar em casa, né, Derek? Boa noite para você, bom fim de semana. Exato. Valeu, tô rindo aqui nos comentários ainda, o Assis dizendo que, poxa, vai chover, ia fazer um test drive no barco enquanto não vem imposto. Ah, meu pai. Eu queria só fazer um adendo aqui do que eu comentei, a história do velho da van, é que nesse caso aí, se, por exemplo, é usado se o barco é de uso comercial, acho que deveria ter uma coisa diferenciada, né, do que o uso privado, como é o caso do velho da van e do avião que ele comprou, mas é só uma observação. Mas muito obrigado, Lucas, adorei participar mais uma vez aqui do Factual. Semana que vem eu tô de volta no estúdio, na redação com vocês. E deixa eu só fazer um convite também para todo mundo. É que daqui a pouco, às 8, começa a série de lives para Alagoas do Celebration, que vai ter transmissão aqui no Acta. Hoje é Piscirico, o Lepo Lepo. É você curtir na sua casa. Aí, quiser ver com seus amigos, faça a transmissão online aí, faz uma chamada no WhatsApp vídeo com todo mundo para você poder assistir, todo mundo, né? Piscirico, daqui a pouquinho, às 8 da noite, live aqui no Acta. Se você entrar no nosso canal agora, no youtube.com/actaoficial, você que não tá nele, já tem todas as lives programadas. Hoje é o Piscirico, amanhã tem o Alas Arraes, no domingo tem El Chan. E vai ter live até a próxima terça-feira, quarta-feira. Então já fica ligado, hoje tem Piscirico daqui a pouquinho. Tudo bem, o convite tá feito. Tem vídeo, diretor. Essa chamada aí, né? Essa chamada aí do Piscirico. Então daqui a pouquinho, às 8 da noite... Já, se você está aí e não é inscrito ainda no nosso canal, se inscreve, ativa a notificação. A transmissão, inclusive, já está aberta. Você já pode definir lá o lembrete para não perder essa super live aí com o Piscirico para animar sua sexta-feira à noite. Boa noite para vocês. Muito obrigado pela companhia. Amanhã a gente se vê no Impacta Especial de sábado. Daqui a pouco tem live a partir das 8 horas. Continue acessando as nossas redes sociais e também o nosso portal, o portal acta.com. Boa noite, bom fim de semana, tchau! Tchau, gente!